A Casa Albano, que você já conhecia como um depósito de madeiras aqui em Osasco, mudou, né? Mudou. Entendi, o que que mudou? Nós mudamos que agora nós temos uma loja, tá? Com todo o material, inclusive hidráulica, elétrica. Quantos mil metros quadrados nessa loja? A loja tem 3 mil metros quadrados. Olha, é muito grande. Para você que está construindo, reformando, eles têm tudo. Quer ver só? Olha, material básico, por exemplo, você vai ver aí na ShopLint agora. Olha, areia, já em saquinho, né? Para você que está reformando no apartamento, já é um negócio... Bem mais prático. Bem mais prático. Não faz tanta sujeira, não joga na calçada. Tijolo, pedra, cimento, cal. Para aquele lado, telha, tapume e madeira para fazer um andaime, né? Nós temos toda a madeira para você fazer seu andaime. Tábua, pontalete, sarrafo. Agora, você vai passando com a ShopLint porque quantos itens em estoque? Olha, nós não temos ideia, não, mas devo ter uns 12 mil itens. Pelo menos, né? Pelo menos. Né? Agora, vem para cá que você vai conhecer mais dessa loja e eu vou dar para você as condições de pagamento. Olha, vem aqui. Três vezes, Enídio. Três vezes. Sem juros. Preço à vista, o preço que você vê aqui, por exemplo, olha. Você pega e divide em três vezes. Sem juros. Sem juros. Você pode financiar até 12 vezes. Até 12 vezes com juros. Aí tem um jurinho, tá? Vem pra cá agora. Primeira oferta, aqui. Deixa eu pegar minha fichinha que tá aqui nesse bolso. Muito bem. Essa aqui é uma pia, uma cuba de aço da Strack, aço 304, dupla. Qual o preço? R$122. E você pode pagar em três vezes. Vem pra cá que tem mais. Vou te mostrar agora pisos e revestimentos, que eles têm bastante também, de várias marcas. Vou te mostrar esse aqui. Vem com a ShopLint, vem passeando. É esse aqui que eu vou te mostrar. Esse aqui é o piso 34 por 34 da Itagres. A cor é a Brasília Grey. O preço do metro quadrado, Enígio? R$8,90. R$8,90 o metro quadrado. Antiderrapante, hein? Ah, detalhe. Ah, deixa eu ver se não derrapa mesmo. Não, não derrapa. Segurou. Aqui agora. Você usa esse aqui, uma medida diferente, né? 30 por 41, a referência é R$83,60. O preço do metro quadrado? R$12,40. E? Pode ser em três vezes. Em três vezes. Ou em até 12 vezes. Temos outros lançamentos, tá? Que tá. É, tá aqui também. Ah, como é que foi a Feicom? Foi bom, né? É? Boa. Foi legal? Foi bom. Entrega, Nick. A entrega nós é o mais rápido, tá? Mais rápido possível. Mais rápido possível. Consulta nossas entregas. Muito bem. Casa Albano, promoção até sexta-feira, de segunda a sexta, das 8 às 18. No sábado, das 8 até as 2. Domingo não abre. Aqui, Rua Manuel Antônio Portela 270, em Presidente Altino, Osasco. Telefone 701-1955. E também na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, 148, no Butantã. Telefone lá. 8666420. Chama o pessoal pra vir. Vem com a gente. Sua garantia é nossa nota fiscal. Vem.